Soegas, a Secretaria Municipal de Saúde informou hoje pela manhã, através de uma transmissão nas redes sociais, os números atualizados do coronavírus aqui no município de Sorriso. Números como casos confirmados, casos curados e também uma boa notícia, que é a questão de 3 pessoas que ganharam alta da unidade de terapia intensiva específica para o Covid-19 no município de Sinop, né, no Hospital Regional de Sinop. Dessas 3 pessoas, uma nós tivemos o registro de um senhor de idade e teve também mais um senhor e uma senhora que ganharam alta na tarde de ontem, de acordo com a informação do secretário municipal de saúde. Ele também traz o número triste de 2 mortes que foram confirmadas por Covid-19 no município de Sorriso. O caso de um jovem de apenas 46 anos de idade, Eduardo Ribeiro, e uma senhora de 81 anos de idade, que era moradora do bairro São José. O secretário também explica os detalhes do boletim do coronavírus do dia 2 de julho e você acompanha a partir de agora. Ontem à tarde nós tivemos a alta de 3 sorrisenses da UTI no Hospital Regional de Sinop. Nós temos até aqui uma foto que foi tirada pela nossa equipe, que foi até Sinop de ambulância, a nossa equipe da Secretaria Municipal de Saúde. Olha aí na tela, você pode ver essa imagem desse senhor que recebeu alta ontem, graças a Deus, do Covid, venceu o Covid, ele, mais um senhor e mais uma mulher. Foram 3 sorrisenses ontem que nós trouxemos de Sinop curados, tá? Do Hospital Regional. Graças a Deus, e essa imagem aí dos nossos enfermeiros, nossa equipe, ambulância, motorista, que foi buscar esse paciente que já está aqui em Sorriso, né, se recompondo, né, porque o tratamento de tantos dias na UTI deixa a pessoa muito debilitada e ela precisa agora passar por um procedimento de recuperação da sua energia. Hoje também nós temos aqui o registro triste de uma pessoa que nós perdemos na cidade de Sorriso, jovem, né, 46 anos de idade, morador do bairro Vitória Régia. Veja bem, 46 anos de idade. No prontuário dele, não há nenhuma comorbidade, não há nada que diga ali no prontuário médico que ele tinha algum problema de saúde. E aí nos demonstra que este vírus, esta doença, ela é muito forte. 46 anos de idade, jovialidade, sem doença e que não resistiu à Covid-19. E hoje a família está sepultando aqui em Sorriso e nós lamentamos muito e nos entristecemos com lágrimas nesse momento, verdadeiras, por esta perda. Nós tivemos esta morte, então, ontem à tarde, desse rapaz muito conhecido aqui na cidade de Sorriso. Muita gente estava orando por ele. E também ontem nós recebemos o resultado positivo de uma senhora de 81 anos de idade, que é moradora do bairro São José, tinha falecido na semana passada, né, no sábado, se eu não me engano, e que tinha, entre outras comorbidades, se eu não me engano, diabetes, hipertensão, enfim. Então nós temos essas 2 mortes a mais computadas no nosso boletim de hoje. Nós recebemos nas últimas horas 71 resultados positivos de exames de PCR, RT-PCR de Cuiabá. 71 positivos. Nós recebemos 14 testes rápidos positivos. O total de casos confirmados hoje, dia 2 de julho, é de 971 no município de Sorriso. Hoje nós também tivemos muitos curados, se eu não me engano foram 25 curados hoje. Então mais 25 sorrisenses estão curados a partir de hoje. Nós temos 478 suspeitos, como eu disse, só nesta noite nós levamos para Cuiabá mais 120 material de coleta, 1.131 descartados, voltou também uma quantidade grande de descartados, se eu não me engano 40, 50 casos negativos, descartados, fomos para 1.131 descartados. Contabilizando 971 menos os 305 e menos os óbitos, nós chegamos a 652 sorrisenses com o vírus ativo.
Temos 46 internados, você veja que aumentou muito o número de internados. Isso porque nós tivemos nessas últimas 24 horas, só na UPA, 10 a mais.